Essa vai para o meu cantor, Milton Nascimento. Olha, gente, eu aprendi a ouvir música do Bituca nos anos 80 com um grande amigo meu chamado Bonal Galindo. E a coisa é mais ou menos assim. Eu fiz esse poema em poesia, em homenagem ao Bituca, viu? Quando o poeta Milton Nascimento declama o seu poema, entre versos e poesias, no estilo do sistema, eu fico abestalhado com a cena de cinema. Eu vejo o poeta Bituca na tenda, muito triste a pensar na paca que ele perdeu no riacho beira-mar, e o poeta Bituca pega o seu arco e flecha e volta a procurar. E encontra a paca gorda na boca de um leão, e o poeta Bituca joga flecha, pula e briga, e traz a paca para casa para Maria fazer pirão. Maria prepara a carne em cima de um fogão, o tempero está pronto dentro de um caldeirão. Açafrão, cebola e coentro, alho, pimenta e pimentão. Por isso eu convido todos aqueles que são fã do cantor Milton Nascimento, o Bituca, para comer desse pirão. E aí um abraço para todos do poeta Manuelson de Pesqueira. Fica todos com Deus. Aê, Bituca!